sobre bruxismo. Você sabe o que é? Você desconfia que tem, mas não está muito certo? Você sabe as consequências do bruxismo para a sua saúde? E você sabe como tratar? Vamos conversar sobre bruxismo hoje e você vai tirar todas essas dúvidas. Bruxismo nada mais é do que o ato de ranger os dentes enquanto você dorme. Geralmente a pessoa faz o bruxismo quando ela está dormindo, mas não impede que seja durante o dia também, no momento onde ela esteja distraída. O que acontece para você desconfiar que tem bruxismo? A pessoa geralmente amanhece com dores nessa parte da musculatura, dores de cabeça nessa região. Ela começa a perceber que os dentes posteriores estão começando a ficar desgastados e os anteriores, os dentes da frente, eles começam a encurtar. Outra queixa muito comum é quando as pessoas começam a sentir dor na articulação, a ATM. Então começa a forçar essa musculatura responsável por abrir a boca, pelos movimentos da boca, e aí a pessoa começa a suspeitar que possa estar tendo bruxismo, possa estar fazendo bruxismo. O bruxismo, ele ainda pode causar trinca e fratura dos seus dentes. E aí quando acontece a fratura, só nos resta a extração. E aí a gente tem outro tipo de tratamento, pode partir para uma prótese removível, uma ponte fixa ou até o implante, que é o mais indicado hoje em dia. Mas é uma consequência bem ruim, que você acaba perdendo seu dente. Se você está suspeitando que está fazendo bruxismo, o que você pode fazer? A primeira coisa é marcar uma consulta para o seu dentista. Ele, melhor do que ninguém, vai saber dizer se é bruxismo ou não. E como você pode tratar isso? O seu dentista ele vai te orientar de acordo com a sua causa. Geralmente, a causa do bruxismo é a má oclusão ou o estresse. De acordo com a causa, ele vai dar o prosseguimento ao seu tratamento. A má oclusão, você provavelmente vai ter que fazer um tratamento ortodôntico, vai ter que usar aparelho. Se for o estresse, a gente já entra logo com uma placa estabilizadora para você usar durante a noite e vamos junto com outros profissionais trabalhar a redução do seu estresse. Você pode caminhar, pedalar, ver bons filmes, tentar desligar os eletrônicos mais cedo para você já ir desacelerando na hora que você for dormir, tá mais tranquilo. São mudanças de hábito da sua rotina para diminuir o seu estresse. Nos casos mais graves de bruxismo, às vezes a gente tem que lançar a mão até da toxina botulínica. A gente faz as aplicações nas regiões musculares envolvidas, no processo do bruxismo, para fazer o relaxamento da musculatura e aliviar aquela tensão sobre os dentes. Agora que você já aprendeu mais sobre o bruxismo, você já pode procurar ajuda profissional e aproveitar melhor a vida. Isso vai ajudar no seu tratamento.